Foi encerrada a 0 hora de segunda-feira mais uma operação por ocasião de um período de feriado prolongado nas rodovias federais. Nesta edição da Operação Nossa Senhora Aparecida, que iniciou na sexta-feira, infelizmente na circunscrição de responsabilidade da 4ª Delegacia da Polícia Rodoviária Federal, o registro de um acidente com vítima fatal. Por outro lado, o destaque do trabalho, segundo o inspetor Múcio Sévola, foi a ação paralela no período denominada Lei Seca. Esse feriado prolongado, nós tivemos assim um diferencial. Porque no sábado nós fizemos uma operação que a gente denominou Lei Seca, né? Onde nós fizemos 12 flagrantes, né, de alcoolemia, né? Essa foi um primeiro momento, que foi uma operação aí que durou cerca aí de 3, 4 horas. Considerando o sábado, domingo e a segunda-feira, que foi feriado prolongado aí, e aí contextualizando dentro da operação Nossa Senhora Aparecida, nós tivemos mais 2 flagrantes, né, de alcoolemia, totalizando 14 flagrantes de alcoolemia. Nós tivemos também 29 recusas, né, 29 recusas, o que também significa dizer que as pessoas não quiseram se submeter ao teste do etilômetro, então parte do princípio que tinham ingerido bebida alcoólica estavam ao volante. Então foram 29 recusas. E acidente, nós só tivemos um acidente nesse feriado, né? E outra coisa que também nos chamou a atenção foi a quantidade de autuações que a gente fez de pessoas, de condutor sem o cinto de segurança, né? 22 autuações. Agora, quando a gente faz uma soma dos casos de alcoolemia confirmada e recusas, passa de 40 casos. É um número preocupante, inspetor. Com certeza, né? Isso significa dizer que os condutores ainda insistem em dirigir, né, sob o efeito do álcool ou de alguma substância psicoativa. Mas nós vamos dar esse combate de forma contínua, né, ininterrupta, de sorte que todos os finais de semana, especificamente, nós vamos estar sempre com o efetivo reforçado para dar uma resposta para essa situação. O senhor acredita que a operação, a Lei Seca, dentro desse feriado prolongado, possa ter contribuído para a diminuição dos casos de acidentes? Com certeza, né? Porque nós pegamos ali um período de 19 até 1 da manhã, né? Com a fiscalização ali intensa no perímetro urbano. Então isso com certeza contribuiu aí para que os índices de acidente não fossem tão significativos. Agora, nesse caso onde ocorreu essas irregularidades, essas pessoas foram multadas, elas foram detidas, qual o encaminhamento nesse tipo de situação? Os que recusaram foram autuados e tiveram que providenciar um condutor habilitado e que não tivesse ingerido bebida alcoólica para poder retirar o veículo, essas 29 pessoas, né? Só que cada autuação dessa é quase R$3.000, dá 2.900 e umas frações. Aquelas pessoas que foram submetidas ao teste e foram flagradas, né, acima de 0,34, essas aí que totalizaram 14, essas aí foram encaminhadas à Polícia Judiciária Civil, tiveram que pagar a fiança para serem liberadas e posteriormente vão a juízo para fazer uma transação penal aí relacionada a esse tipo de crime aí que cometeram. Até a próxima operação, qual o recado da PRF? O recado é que a gente vai continuar intensificando as fiscalizações no nosso perímetro urbano, né, objetivando diminuir os acidentes, a letalidade dos acidentes, né, e coibir esse tipo de infração.